E entre os dias 19 e 29 de outubro, aconteceu a segunda edição do nosso curso avançado de armeiro. E claro, eu trouxe algumas imagens e também alguns depoimentos para você conferir como é que foi. Lembrando também que nós já estamos com vagas abertas para a próxima turma, que vai acontecer em janeiro de 2021. Lembrando ainda mais que esse curso conta com 11 dias intensivos de aulas teóricas e práticas. Confira alguns trechos de como é que foi o nosso curso. E o nosso aluno Antônio vai começar contando para vocês como foi participar dessa edição. E aí, seu Antônio, o curso foi bom? Valeu o investimento? O curso foi ótimo e valeu realmente o investimento, né? Um curso que trata de todos os assuntos, de todos os conteúdos em relação a armeiro, né? Em relação a poder consertar uma arma, poder fazer tantos serviços, a exemplo da oxidação, a exemplo de várias coisas. É um curso realmente completo. E a junção do conteúdo teórico e prático foi legal? Deu para aprender bem? Perfeito, né? Houve realmente uma junção perfeita de prática e de conteúdo. Né? Ao mesmo tempo que a gente tinha a teoria, tinha também a prática. E isso realmente valeu a pena. E ao final do curso, né, seu Antônio, os alunos realizam tanto a prova teórica como a prova prática. E aí, como foi? Foi muito difícil? Foi tranquilo? Prova é sempre prova, né? Mas foram excelentes as provas, né? Realmente, eu acho que todos estavam bem preparados e conseguiu realmente atingir aquilo que era os objetivos do curso. Nosso armeiro credenciado à Polícia Federal, instrutor, também vai falar para vocês como é que foi ministrar mais uma edição do nosso curso avançado de armeiro. E aí, Lucas, a turma foi legal? Então, Brenda, nossa turma contou com 8 participantes, né? Foi a nossa maior turma até agora. Todos chegaram aqui com várias dúvidas e ao decorrer do curso nós fomos trabalhando essas dúvidas. E hoje eu posso afirmar que todos estão aptos a realizar as manutenções e os reparos nas armas de fogo. E a aplicação das provas foi tranquila? Nós contamos aqui com a prova prática, né, e a prova teórica. E todos os alunos se saíram muito bem, tanto na prova prática quanto na prova teórica. E a gente aproveita, né, Lucas, e já faz o convite para a nossa próxima edição, que vai acontecer em janeiro de 2021, e nós já estamos com vagas abertas. Então, você que ficou com vontade e não conseguiu participar, aproveite e garanta o quanto antes a sua vaga na nossa terceira edição. Convido o pessoal, Lucas. Então, você que deseja ser o profissional da área, consertar armas de fogo, ser um armeiro credenciado da Polícia Federal, não perca tempo e venha se credenciar conosco. Nós garantimos a melhor formação de armeiro aqui do Brasil.